Ao isso, olha. E se a gente fizer isso? Sejam bem-vindos, amantes dos tiros, das balas da Segunda Guerra Mundial, amantes da pátria americana que defendem a sua bandeira até o último segundo. Bem-vindos ao Zero Habilidade, eu sou o Zero e vou continuar daqui a missão 6, onde nós paramos no último vídeo diretamente, sem muita enrolação. Então bora pra missão, né? Eita. Bom, eu acho que... Tá velho, né? Tá com o cóccix doendo. Fuck. We're out of gas. Sergeant, how was your recon? Por enquanto foram três espios que saíram mutados porque eu tive que fazer isso. Ele tá vomitando atrás lá. How's little Charlie today? Not good. Tá batendo o pé já, no ritmo da música. Chupa o sangue dele. Olha. Shot down my plane, Ollie. Well, then let's find this supply depot. Let's steal medicine and fuel, and then let's head to Penemunde and get ourselves a new plane. Ao well, isso, olha. Let's go. E se a gente fizer isso? Oh! Oxe, mas eu tava mirando aqui em cima. Como é que pegou nele, meu? Foi sem querer, gente. Relaxa, foi só uma prank. Vamos, né? Oxi. Assim, cara, vocês já estavam aqui? Tem aqui do outro lado. Ótimo. Tem mais um avião aqui. Eu achei. Achei de... O cara me esperando aqui. Ó, oh, pinheirão. Pinheirão. Bombadão, né, mano? Rolei três balas no pinheiro. Essa doeu até em mim. Ele ficou se mexendo e eu perdi toda a mira, né? Para de andar. Cara, que arma que é essa, mano? Vamos correr que não dá pra enrolar, mano. Que susto, mano. Corre. Corre. Vamos planejar o nosso ataque à base. Olha, você achou uma base. Cheio de gente. E nós em três. Cinco agora. Anthony. Somehow, I am not surprised to see you. Captain, I'm happy you found a way to join us. Well, the Colonel and I may have bent a few rules. But it was a one-way mission. There's no way you could have had enough fuel. We figured if I found where you went down, I could radio your location back to Colonel Ebbets before I had to ditch, but I got jumped by a trio of 262s. Those jets? That doesn't seem fair. For the Germans. Yeah, they explode real nice. But they did take my engine out before I could take them out. I did find your crash site. Uh-huh. There was no bomber. The Chatsworth girl was gone. Those bastards must have stripped her for parts. Well, the Germans will do the same to us if we don't make it out of here. We need fuel. And medicine. Oh, they got all that. Down at the supply depot. The staging area for all German units. Eu acho que a gente tá por aqui, né? Ou por ali. Eu não sei o que fazer. In your judgment, can we successfully extract the supplies we need from down there? Yes, Sergeant. I believe we could. Não olha pra mim não, mano. E aí? I've managed to liberate a couple of mortar shells. Vamos ver. Acho que nós podíamos entrar por aqui, ó. É que os morteiros vão atacar aqui, ó. We could use the off track for support. Já foi? What route should we take?
Acho que esse caminho aqui, né, que é mais curto, todos têm que chegar lá, né? Bem. A gente bombardeia aqui, olha que tem a galera. A gente pega aquele caminhão e vai pra lá. Do Enter. E, né? Opa, eu bati em alguma coisa aqui. Já estamos ali. Eu preciso espirrar. Talvez mais de uma vez. Cadê o bombardeio, mano, que ia ter aí? Cuidado, esses caras não vão me... Quem tá sem munição? Tá ficando maluco aqui, ó. Socão! Socão! Só pela emoção. Quase deu um soco na... Que chegamos no nosso objetivo. Ah, levou um tiro no cozinho, tu viu? Ah, não acredito que ele sobreviveu ainda, mano. Oxi. Matei todos nossos amigos também, mano. Calma, parece... Ai, acabou a bola. Calma, isso, acabou. Bora. Boa galera aqui. Olha essa pistola de festim, mano. E aí, chegamos. Ai, que susto, cara. Bora. Bora. Calma aí, eu preciso de ir. Eu não posso ir aí no... Eu não posso ir no caminhãozinho, mano. Só vocês. Não vai soltar, não. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Vai bater a arma. Minha cara, mano, tá ficando maluco. E ó, essa aqui é boa. Essa é a melhor arma do jogo, eu acho, mano. Bora. E ó, cadê? Passa por cima, passa por cima. Isso aí. Nossa, as rodinhas tudo tortas, mano. Acabou as balas dessa arma aqui. Vai nada. O Stone destrói nada, mano. Pega isso. Ai, ai. Será que ele vai viver? Cacete, que susto. Acho que ele tá morto, hein? Ah, não. Ele tá falando. Caramba, eu fiquei muito perto da... Da câmera, fiquei cortada. Ai, que merda, mano. Agora que eu percebi que eu tava muito perto da câmera. Faz parte, né? É, capitão. E nuts, huh? My nuts? My nuts? Se quebrar aquelas garrafas, ó. Que um tiro e pega na... My nuts. Go! O limite da webcam, eu tava com a cabeça cortada, mano. Bitch! Bitch! E nenhuma arma. Eita! É, mano. Let's hope we win this war. We're all fucked. Sergeant and I will scout out of here. Sim, eu vou pegar a minha. Vou com uma car. Uma sniper, né, mano? É. O que nós pegamos aqui? Isso.
460, 20. Ótimo, tem bala aqui ainda. Então, é só isso. O foguete tá indo, mano. O foguete tá indo, bora. É, acho que não era um bom lugar pra nós. Não tá, né? Os caras lá. Dá uma examinada aqui de perto. Dá uma olhadinha aqui, né? Daquela examinada. Muita coisa na frente. Isso aí. Deus abençoe a América. Essa é a base que nós falamos que invadir? Não. Era outra, né? Caramba, mano. Alright, let's start the clock. I'm gonna figure out how to get a truck in here. And I'm gonna find us our plane. Alright, Lieutenant. You need to draw as much attention over to this part of the island as possible. Let's move out. Sério? Eu vou ter que chamar atenção. Eu vou ter que chamar atenção. Ficou certo, mano. Encosta um no outro e. Vai. Nossa, mano. E ó, outro. Ah, pegou na porcaria do barranco, mano. Sério? Encosta uma mão no outro. Me descendo lá. Posta a mãozinha e vai. Um tiro no joelhinho. Tem alguém correndo lá. Tem que encostar, ó, encostou uma mão na outra, estabilizou. Olha lá, ó. Encostou uma mão na outra, estabilizou. Foi. E ó, põe a mão no antebraço e vai. No meio do braço aqui, ó. Isso aqui eu tô falando, ó. Tu encosta a mão aqui, ó. Ela estabiliza perfeitamente, ó. Pronto. Peguei a manha de atirar com a sniper. Depois de acabar o jogo, basicamente. Ó. Acho que tão longe não pega, eu acho. Ó, pegou. Vai, aqui, ó. Vem, vem devagarzinho. Raspou, hein? Ah, mano. Aqui lá atrás eu pego. Pegou. Top demais. Vem cá, aqui, ó. Calma aí, cara. Calma aí, campeão. Vai ter... Acabou as balas já. A metralhadora também não funciona igual. Não. Som agora? Não. Caramba, eu tô perdido nas armas aqui, mano. Relaxa. Calma. Isso é uma bazuca? Deixaram uma bazuca aqui no chão, mano. Hello! O que é o objetivo? Vem atrás? Não, tem alguém aqui, né? Calma aí! Otario! E aqui vai. E pega naqueles barril lá. Acho que não, hein? Caramba, cara, como é que pega as miras dessa bala aqui? É aqui, será? Tá pegando no maldito caminhão, será essa merda? É, tava pegando tudo no caminhão, mano. A bosta. Bora. Bora, só vamos. Vamos correndo aqui. Zigue, zague, zigue, zague. Oxi. Onde é que brotou esse cara aqui, mano? Caramba, não pega, velho. É impossível isso.
Olha só, vou botar bem na mira, ó. Botei bem na mira, agora vai 2x1. Não, não vai 2x1 não, mano. Me trancando aqui. Tá dando com essa mira aqui que não quer mais pegar, mano. Posso saber? Posso saber? Posso saber? Spark plug? Não, eu tenho munição, mano. Eu só não tô afim de gastar em vocês, que vocês são fracos pra mim. Tá entendendo? Fiz entender. Vou pegar tudo. O que tiver de... Oxi. De onde que brotou esse cara, meu? Gosto de utilizar as coisas que tem no jogo, né, mano? Pegneta aqui dentro, mano. Vai pra vala, mano. Vamos ver. E aí? Nossa. Esse aqui é da hora, mano. É a última. Tem mais uma aqui, ó. Mais uma. Não consigo acertar, mano. Mirando assim, mas se eu der uma bala... Ah, que hack foi esse, mano? Aqui, ó. A técnica. Duas balas já, mano. Oxi. Acabei de pegar. Cara, o cara não morre, velho. Que bosta é essa? Tem alguém falando aqui atrás, que esquisito. Vai. Novo de Broken, aonde? Outro lado também? Calma aí. Vai. Boa. Não era pra ele voar, embora. No lugar certo, na hora errada, nós vamos destruir essa rapaziada. É isso aí, fizemos uma algazarra na base inimiga. Agora nós vamos conhecer alguém, fazer alguma baguncinha aqui, ó. Baguncinha com as nossas AK-45, pente estendido. Então espero que tenham gostado. Se gostou, deixa o seu like, deixa o seu comentário. Me diz o que que tá achando da série do Medal of Honor no VR. Um jogo clássico e muito bom até o momento. Então espero que tenham gostado. Falou!